Olá, eu ouvi dizer que vocês querem ver roupa suja mesmo. Eu não posso mostrar bordado e de onde é, porque isso aqui é de cliente meu, mas nas outras máquinas da lavanderia eu consigo tirar. Vamos testar essa. Então eu tenho aqui, ó, manga suja. A maior parte disso aqui é graxa. Manchas. Tá dando pra ver, né? O bolso. Que o bolso é bordado. Ou a calça. Tá. É sujeira assim que a gente quer que uma máquina desse porte limpe a gente colocando o quê? Sabão, programando e que ela limpe. Vai por mim, tá bem pior pessoalmente do que no vídeo. Isso é graxa, tá? Sujeiras. Sujeiras. Então nós vamos programar. Pesado. Água. Quente, centrifugação extra alta, sujeira muito. Enxágue extra, preciso de pré-lavagem. Turbo wash ligado. Vou colocar sabão. Peraí. Sim, eu te amo. É o Omo mesmo que vai ir. Aqui eu vou tirar o dispenser. Eu não vou usar sabão especial, eu não vou usar nada. A roupa tem que sair limpa com Omo. Então, uma medida para pré-lavagem. E uma medida e meia para lavagem principal. Amaciante, depois eu coloco. Pré-lavagem ligada. Ela vai fazer o quê? Ela vai pesar a roupa.2 horas e 15 de tempo de lavagem e estamos usando sabão da pré-lavagem. Então a mágica já começou, ela já começou a recircular, ó. É uma pena que eu não consigo tirar essa capa plastiqueira da frente.
Não sei quanto tempo vai durar a pré-lavagem. Já mudou a cor da água. Eu vou pausar. É muito rápido o pause. É sujeira que vocês querem? É sujeira que tem. Assim que ela começar a lavagem principal, eu volto. É só eu que tô achando essa lavagem muito linda. Caso ela mude a agitação, eu volto.
estamos em 1 hora e 52. A máquina começou a fazer a lavagem muito bonita. Ela está jogando água por cima. Ouçam esse barulho. Ela está drenando. Meu Deus, o que essa máquina está fazendo? Ela tá drenando meu sabão. Eu vou pausar aqui para ver se pelo menos a água tá quente. A água tá fria. Ela continua drenando. Ela cortou 1 hora de ciclo e pulou pro enxágue. Ah, nossa, tá de zoação com a minha cara, máquina. Tá de zoeira. Não limpou. Não, eu não preciso nem ver. Ó. Estou desligando. Cancelando o ciclo. Começando de novo. Pesado, água quente, muito sujo, sem essa merda desse turbo wash, um enxágue extra, e vou iniciar. Agora você pode drenar o tanto que você quiser. Vou pôr outra medida de sabão, já que ela jogou metade do meu sabão fora, né? Tá dando em árvore, sabão em pó. Duas horas e 15. Vocês viram que ela fez um movimento diferente, né? Deve fazer de novo.
você tiver uma LG de 17 quilos, não liga o Turbo Wash. Ela vai jogar o seu sabão fora. Que gracinha, ela tá centrifugando a roupa e jogando. Ó. Mesmo assim, eu tenho muita vontade de falar um palavrão, mas eu não vou falar, porque eu não posso. Mas eu queria. Lógico, né? Agora vai virar a festa da espuma, né? Porque eu coloquei mais sabão, eu já tinha sabão ali dentro. Ela já jogou o resto do meu sabão? Já. Caiu tudo. Por que que eu liguei o Turbo Wash da primeira vez? Alguém me fala. Porque eu sou burro. Pelo menos a lavagem tá linda. Bom, se ela voltar a fazer algum movimento diferente, suspeito, eu volto. A lavadora aqueceu. Estamos em 1h40. E ela já está drenando a água. Deu uma baixada na espuma porque eu joguei um pouquinho de amaciante. Tá jogando aguinha, ó. E drenando. É sério, tá em 1h40. Ela pulou de 1h40 para 54 minutos. Vamos esperar. Bom, vocês já sabem de toda a história. A lavadora terminou.
já dá pra ver que não limpou. Lógico que não limpou, né? Se tivesse lavado todo o tempo que tinha programado pra lavar, quem sabe tinha limpado. Bom, não sei se dá pra ver, mas são manchas. Manchas. Manchas e manchas. Mas assim, ó. Do jeito que entrou pro jeito que saiu. Mancha. Essa aqui virou até do avesso. Mancha. Se comparado com o quê, né? Com antes. Essas aqui limparam. Nossa, manchado. É. Vou fazer um outro ciclo agora em uma outra máquina, mas já deu para ter uma ideia. Mas limpou bem. Um ciclo que cortou na metade, tá bom.